Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Só um instante. Boa tarde, meu povo. Deixa eu ver aqui agora se tá. Como é que tá isso aqui? Boa tarde. Gente, eu só queria deixar aqui o recado que eu amo ouvir a voz de vocês. Nessa quarentena, então. Nossa. Deixa eu ver se aqui já tá tudo ok. Vamos lá, deixa eu abrir agora aqui. O Excel. Abre por cá o Excel. Gente, mais uma vez, ó. Eu vou fazer a chamada aqui. Eu preciso que se alguém tiver no acessando pelo YouTube, bota a presença aí, porque não pode falar, tá? Bota a presença aí. Depois que botar a presença aqui no YouTube, ok? Se não tiver aqui no Jitsi, bota a presença no YouTube na hora que eu chamar, na hora que você ouvir seu nome. Quem tiver no Jitsi, nessa hora, abre o microfone e fala presente. Estou aqui abrindo a lista de chamada. Abriu hoje, dia 27. Espera aí. Oi, gente, que bonitinho. Vamos lá. Chamada. Adriana. Presente. Vou te ver, viu? Preciso conversar com a senhora. Ok, professor. Depois me chama no zap. Agatha. Alda. Aline. Responde. Aline, presente. Aline, presente. Quem falou além da Aline? Quem falou além da Aline, presente? Mayra. Quem? Mayra, espere você, vamos lá. Oxi. Tá. Alda tá presente. Angel. Falei pra ela pra tomar aula, falou. Ok, Angel, tô vendo. Não, tipo de... Ana Caroline. O bagulho... Ana Caroline, Bianca presente. Bruna Caroline presente. Bruna Souza. Bruno Oliveira.
Bruno Nogueira. Camila Clementino. Camila Nascimento. Carlos. Presente. Elisa. Emily. A Bruna Carolina que está presente, né? Bruna Souza. Uhum. O link no YouTube eu já mandei? Já tem gente lá. Eu mandei a Aline no WhatsApp. Esther. Gabriela. Bruna Oliveira, presente. Quem tiver no YouTube, assim que eu acabar aqui, eu vou olhar no YouTube quem marcou já a presença lá, tá? Esther. David, professor? Quem fala? É a Mayara. Se caso cair aqui, eu vou pelo notebook ou YouTube, tá? Eu aviso, como que eu faço? Se cair aí, não se preocupe. Lá eu vejo tudo e aqui eu vejo tudo. Não foge ninguém, entendeu? Ah, tá bom, porque na última vez caiu e eu não percebi. Por isso que eu falei que você não estava no final da minha aula. Beleza. Faltando as meia hora você caiu, mas tudo bem. Fique atenta, tá? Beleza, senão vai levar falta. Beijo. Obrigada. Gabriela. Esther presente, ok? Gabriela Giovana. Presente. Gabriela presente. Giovana presente. Giovana, preciso falar com você no final da aula, manda mensagem para mim, tá? Gisele. Oi? Me manda mensagem no WhatsApp, Giovana. Ok. Gisele. Helder. Presente. Gisele não está presente. Helder presente. Ok, Helder. Henrique. Inês. Inês presente. Ingrid. Ingrid presente, professor. Jéssica. Jéssica presente. João Giovanni. Joyce. Júlia Rodrigues. Júlia Rodrigues presente. Júlio César. Presente. Karen Cruz. Presente. Karine Elias. Ok, Karine Elias. Karine Ponciano. Kelly. Larissa. Ok, Lari. Leonardo. Presente. Luana Diniz. Luana Rodrigues. Ok, Kelly. Kelly, preciso falar com você também, viu? No final da aula, manda uma mensagem para mim. Luana Rodrigues. Magda. Marcos. Ok, Marcos. Magda, presente, ok. Maria Luísa Gonçalves. Maria Luísa Gonçalves, presente. Maria Luísa Souza Coelho. Souza presente também. Maria Margarete. Matheus Kennedy.
Maiara pego. Maiara pego presente. Midian. Midian presente. Milton. Presente. Mirela. Mirela. Mônica. Milton, preciso falar com você. Final da aula, manda mensagem. Mônica. Nailane. Nayara. Presente. Nayara presente. Pamela. Poliana. Quem falou agora, Poliana? Presente. Regiane. Renan. Richard. Roberta. Nossa, tá parecendo um macaquinho, Rê. No final me manda um zap, viu, Rê? Quero falar com você. Rosemeire. Tranquilo, João. João, vai conseguir assistir a aula? Professor, eu vou tentar. Se caso a minha internet acabar, eu vejo o que eu faço. Eu tentei entrar, só que eu não consegui. Manda mensagem, acabar a aula. Preciso falar com você pelo WhatsApp, tá? Tudo bem. Desliga o microfone. Rosemeire. Rosemeire. Sabrina. Samara. Stephanie Rodrigues. Stephanie Teodoro. Stephanie Teodoro presente. Sara. Suelen. Tamires. Tawane. Tainá Ferreira. Tainá Cristina. Presente. Thaís Menezes. Thaís Patrícia. Thaís Fernandes presente. Ok. Thaís Sacata. Professor, licença. Bloqueia o áudio do pessoal. Eu sei, eu tô fazendo isso toda hora. Thaís Sacata. Ok, Kelly. Depois eu te ensino como usar aqui se você não souber. Eu acho que você e a Regiane estão com esse problema. Quem chama? É a Aline. A Suelen me mandou mensagem perguntando se você está vendo o pessoal no YouTube. Você está vendo os comentários? Eu vou ver daqui a pouco.
Eu vou puxar todo mundo aqui, daqui a pouco eu olho lá no YouTube, tá? Tá bom, ela falou que respondeu lá. Tudo bem, obrigado. Imagina. Thalia Suan, Thalia Lima. Thalita Lima. Ok. Thalita Lima presente. Ok. Tawane Ferreira. Tiago. Tiele. Okay. Presente. Ok. Vitória. Aqui. Presente. Ok. Vi, depois preciso falar com você. Vanessa. Tá bom. Vanessa, presente. Webster. Tiele. Ok. Presente. Precisamos esperar. Nossos jovens estão. Não, né, linda? Seguir as recomendações das autoridades de saúde é um compromisso da área. Agora eu vou ver professor. O professor. Oi. É, o Henrique Rodrigues está presente, viu? Acabei de entrar aqui no Jitsi. Ok, Henrique. Agora deixa eu ver o resto do pessoal aqui. Deixa eu ver. Bruna Oliveira presente. Elisa presente. Tô dando presente no pessoal do YouTube, tá? Sara presente. Eu só vou pedir pro pessoal do YouTube também procurar obedecer a ordem do presente. Porque senão eu fico caçando depois, vocês aqui demoram um pouquinho mais a chamada. Joyce presente. Henrique presente. Luana Diniz presente. Matheus Kennedy, preciso falar com você. Acabar a aula, me manda mensagem no Zap. Matheus e Margarete presente. Gisele presente. Nailane presente. Gisele presente. Nailane presente. Nailane presente. Tamires presente. Sara presente. Stephanie presente. Quem mais? Peraí. Nailane, Sara. Sara presente. Tamires. Cadê tu, moleque? Tamires presente. Stephanie Santos presente. Suelen presente. Tawane Messias presente. Tawane Messias presente. Pamela presente. Giovana presente. Giovana falou presente nos dois lugares. Pamela, depois fala comigo, me manda mensagem no WhatsApp. Você disse aqui que está com dificuldade de acesso. Manda para mim depois uma mensagem no WhatsApp. Preciso falar com você. Tiele presente, Mônica presente. Mônica. Me. Cadê Mônica? Mônica presente. Tiele presente. Okay.
Vou chamar a galera que não marquei presente ainda, tá? E aí, quem tiver lá no Jits, fala, liga o áudio ou manda no chat, sendo que o chat só vou poder ler daqui a pouco, porque eu tô aqui com o chat do YouTube. Agatha, Alda, Ana, Bruno Nogueira. Bruno Nogueira, professor. Ok. Rosimeire, preciso falar com você. Tá? Camila, as duas Camilas. Emily. E o Taveira? Hein? E o Taveira? Taveira? É o... Emily. Ingrid. Ingrid presente, professor. Ah, amor, você tinha falado antes, eu esqueci de marcar você, foi mal. Viu? Karine Ponciano. Presente, professor. Ok. Luana Rodrigues. Mirela. Richard, Roberta, Sabrina, Samara. Sabrina tá presente. Ok. Mirela, ok, presente. Samara. Ô, professor, a Regina... Félix, ou é Feliz, desculpa, não sei. Ela está pedindo para avisar que está presente. Ah, é Regiane. Regiane, foi mal. Tranquilo, tranquilo. Tainá Ferreira. Thaís. Messias. Thaís Menezes, perdão. Oi. É, oi. Quem é oi? Ah, que bom, Rei, que você está ouvindo. Tainá Ferreira, Thaís Menezes, tá bom, Thaís Sacata, Tainá Ferreira, Maria Luísa, a voz não está travando, que eu estou ouvindo aqui no próprio YouTube, tá? É, Agatha, Alda, só confirmando quem está com falta. Agatha, Alda, Ana Carolina, Camila, Camila, Emily, Luana Rodrigues, Richard, Roberta, Samara, Tainá Ferreira, Thaís Menezes, Thaís Sacata, Tawane Ferreira. Beleza. Ok. Deixa eu ver só mais uma coisa. Professora, a Luana Rodrigues me mandou mensagem aqui no WhatsApp falando que está tentando entrar no YouTube, porque no Jitsi dela não entrou ainda. Henrique? Isso. Falar para ela assim que entrar no YouTube, falar presente. Tá. Por favor. Gente, eu tô com um pequeno probleminha para identificar algumas atividades. Eu mandei lá os nomes, porque tem aparecido os nicks aí, galera, que me perdoa. Eu não sei quem é. Eu até mandei para vocês aí, um pouco mais cedo, os nomes. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Pet. Leonardo Silva, de quem é esse?
Professor, oi. É a Aline de novo. Sim. Leonardo Silva, sou eu, professor. Peraí, rapidinho. Fala. Fala. Quem, Aline ou Leonardo? Aline, Aline. A Luana Souza é a Luana Diniz. Ela pediu para eu avisar para você. Eu mandei lá no grupo. Tá, tranquilo. Luana Souza. Perdão, Leonardo. Quem é Leandro? Não, Leandro não... Pois é, foi mal. Era para eu ter digitado Leandro. Tem uma pessoa lá que tem um nick chamado Leandro. Quem é Leandro? Guilherme Moura. Teteu da Mob. Leandro, ó, tô atrás de Leandro, Teteu da Mob e Guilherme Moura. Tá bom. Enquanto não aparece, vamos lá. Vou aqui abrir aqui agora. Professora, ansiosa para ver você resolvendo o exercício número 1. Pelo amor de Deus, que eu tô sem cabeça até hoje. Tá bom. Thaís Sacata tá presente. Ok, Thaís. Acabei de ver aqui. No... Jesus, Maiara, desliga esse microfone, Jesus Maria José. O meu tá desligado, não foi eu, não. Não, parecia você, velho. Oxi, é voz de homem. Não, rapaz. Você tem um sotaque meio puxado, parece que é minha terra. Magda, o professor está falando alguma coisa? Tô, Magda, muita coisa. Nem tudo que acontece sou eu, viu, professor? Tá bestalhada, mulher. Vou desligar aqui. Tá desligado o tempo todo. Beijo. Beijo. Gente, atendendo a pedidos aí, vou fazer a questão de potenciação 1, 7. Se eu tiver tempinho, eu faço a 8, tá? A partir de agora, eu vou desligar a tela. Vocês vão ficar vendo só a tela lá do quadro, tá? Vou desligar aqui a câmera. Professor, então, a Luana conseguiu entrar lá no YouTube e mandou presença lá. Acabei de ver, Luana Rodrigues. Valeu, Henrique. Deixa eu pegar ela aqui. Luana Rodrigues. Ok, presente. Gente, então a partir de agora, espera aí rapidinho, Magda. Eu vou ficar só lá. De vez em quando eu vou passar aqui pelo meu celular para ver a galera que está presente, tá? Ok, então aqui ó, eu vejo, todo mundo tá vendo aí minha tela. Deixa eu ver. Não tô vendo sua tela, professor. Não tá aparecendo. Não tá aparecendo. Nem eu tô vendo nada. Não tô entendendo como é que vai ser essa aula. Pelo YouTube aparece, mas aqui no Jitsi não. Agora sim. Aí. Calma. Calma, esqueci de duplicar a tela. Então, aqui, de vez em quando, eu vou passar aqui para vocês, ó. Para ver, ó. Ó, bonitinho quem está presente, quem não está, certo? Ok? No YouTube. Cadê? Deixa eu pegar aqui para facilitar. Professor, oi, amor. Dúvida. Se eu abrir outra página no Jetsy, eu... Aparece que eu não tô mais, como se eu tivesse saído? Exatamente. Se você tá assistindo minha aula, você tem que olhar para mim.
Pra que você vai olhar pra outro? Sou ciumento. É, porque se a gente sair daqui da página, dá pra ficar ouvindo ainda e dá pra ver outras coisas. Ó, oh, fica aí. Vai estudar matemática ouvindo. É matemática, Aninha, não é português, não. Se liga, vai. Ó, oh, no YouTube, galera, é aqui assim, ó. Tá vendo aqui? No YouTube, participante aqui, por exemplo, nesse momento, eu só tenho Luana Rodrigues. Tá? Então, assim, se você sai da página, o bom dele é que ele é dedo duro, ele mostra. E no final da transmissão, mostra tudo pra mim. Tá bom? Então, todo mundo já sabe. Agora, não dá mais pra ficar saindo da sala, porque vai receber falta. Por exemplo, aqui no YouTube, acabou de entrar Suelen, acabou de entrar Vivi, Vitória, tá? Então, assim, ô, ele professor. É dedo duro. Oi. Eu tô nos dois. Aparece aí que eu tô no YouTube. Quem e é aqui que tá também? Nos dois? E Stephanie. Não, Ninha, porque você não tá com as duas páginas abertas. Ah. Não é, professor. Eu tô aberta no YouTube, só que só apareceu o meu nome quando eu digitei alguma coisa. Pronto. Se você não digitar, é como se você estivesse offline. Você não tá participando. Aí, ó, ó, ó que apareceu todo mundo agora, tá vendo? Que massa, né? Professor, é a Tiele. É, o meu nome tá aparecendo aí no YouTube porque eu estou conectada também. Tiele, não. Gente, se você... Diário Alternativo é Milton. É, se você usa as duas plataformas... Se você usa as duas plataformas, o que é que vai acontecer com você? Aqui você, se você não tiver aberto no YouTube, não vai aparecer. Quando você está aberto, aí aparece. Está aqui agora, ó. Quando você está com o YouTube, aparece, tá vendo? Por quê? Porque tem gente que deixa lá o YouTube minimizado e vai fazer qualquer outra coisa. É que nem o Jetsy. Se você minimizar para fazer qualquer outra coisa, já foi. Não, seu nome sai da tela para mim, tá? Então aqui, ó, por isso que eu tô printando aqui para vocês, ó, para vocês entenderem que ele é dedo duro. E no final tem o relatório de quem falou, por exemplo aqui, se alguém falou, Léo falou rapidamente comigo, 12 segundos. E também aparece o tempo de acesso, tá? Então não tem como correr, viu, gente? Professor, eu acabei de entrar aqui no YouTube. Aí eu vou ficar aberto nos dois, viu? Tá bom. Mas se você deixar um minimizado, já sabe, né? Não aparece no outro. Vamos lá pra gente não perder tempo. Deixa eu ver aqui se eu já desliguei minha câmera. Já desliguei minha câmera. Vou girar aqui. Mas por acaso a pessoa minimizar e depois voltar, vai aparecer de novo. Isso. Mas se você minimizar e for na hora que olhar a presença, você leva a falta, tá, Aninha? Uhum. Professor, você vai... Não, são de vez, um por vez, um por vez. Professor? Sou eu. É a Aline. A Magna pediu para avisar que ela tá lá pelo YouTube, que não vai dar para ela ficar aqui porque a internet dela tá ruim. Ok, Magda. Ok, Aline. Obrigado. Mas é uma dúvida, professor. O que a gente tá vendo aqui é o que tá passando no YouTube também, né? Isso. Ah, então, nos dois lugares. Vou deixar aberto no celular e no computador aqui também, porque eu vou abrir aqui o YouTube. Beleza, irmão. Meu pai, quem é que tá batendo aí no microfone? Quando o professor tá digitando, aparece, faz esse barulho mesmo. Exatamente. Ainda mais que eu tô digitando um pouco, tô escrevendo um pouquinho forte, porque eu esqueci de calibrar o touchscreen do computador da minha namorada. Então, peço perdão a vocês, tá? Vai quebrar o teclado. Quebra não. É, não é teclado não, é a tela, gente, por isso. Quebra não, Ninho. Ele é cuidadoso.
Parece minha mãe quando tava aprendendo a mexer no celular. Vai com calma, dele. Vocês não perdoam uma. Nossa, ele tá digitando aí. Eu acho que vai rachar meu celular aqui, velho. Tá, poxa. Rapaz, tá amarrado, viu, velho? Ninho, o Dedé é cuidadoso, relaxa. Tá vendo? Gente, sem brincadeira nenhuma. Quando eu tô nesse aplicativo, os outros acham que eu fico falando no telefone. Sou eu, quem chamou? Aline. Fala aí. A Oni pediu pra que ela tá lá, mas que não aparece pra você, porque toda hora tem que ficar comentando. E a Midian pediu pra avisar que ela também tá lá no YouTube. E não vai dar pra ela ficar aqui, porque trava muito. Tá bom. Diacho. Ficou pior, hein, professor? Essa escrita aí. Professor, outra dúvida que falou que não está conseguindo ouvir fala no YouTube. Não está conseguindo o quê? Não está conseguindo o quê, perdão? Achar na onde fala no YouTube. Fala para ela que no YouTube não fala, só digita. Calma, David. Que isso? Derruba a casa, não. Quebrou. Alguém consegue me ouvir? Estou conseguindo ouvir, só não sei quem é que está falando. Com Regiane. É só para saber. É que está funcionando aqui hoje, eu estou feliz. Vamos. Bem, graças a Deus, hoje eu consegui. Ah, mudei a caneta, ficou melhor. Vixe. Vendo tudo, escutando tudo, mas eu não sei se mostra pra você. É a Mayara. Eu te ouço, mulher. Ixi, será que ele me escutou? Ouvi, Mayara. Nós estamos te ouvindo, Mayara. Ah, tá bom, obrigado. Mayara, desliga o som. Desliga o microfone, mano. Gente, tem que se policiar para quando ligar o microfone, saber desligar. Meu microfone está desligado, gente, é outra pessoa. Ô, gente, eu bebi tanto nesse final de semana. Que dia é hoje? Professor. 27, perdido. Sou eu. Obrigado. Professor. Sou eu. Professor, não tô ouvindo a gente, Aline. Ou ele tá mudo. Eu estou ouvindo. É, ou ele saiu, né? Não sei. Davidson. Ele não saiu, não, porque ele tá digitando. Ô, Davis. Gente, o som dele tá saindo no YouTube, mas não tá saindo pra gente. Eu tô aqui no YouTube também, aqui, não tá saindo pra gente. Vocês estão me ouvindo? Agora sim. Agora dá pra ouvir. Ah, eu tinha desligado aqui pra me concentrar lá no som, aqui na digitação, mas enfim. Vamos lá, deixa eu girar mais uma vez aqui. Professor, Tawane mandou mensagem
de novo e disse que tem 37 pessoas vendo a live, mas só aparece algumas para você. Porque toda hora eles têm que ficar comentando. Tá aparecendo para todo mundo aqui, ó. Maravilha, essa, a live tá cheia, lotada. Tá bom. Dedê, quando você for ficar em silêncio, avisa a gente que nós ficamos preocupados com você. Tá bom, amor. Vamos lá, vamos começar a brincadeira. Gente, o que é que tá acontecendo aí? Se você reparar bem aqui, ó, eu tenho 13 e tenho 169, opa, 169 que são múltiplos. Eu tenho 11 e tenho 121. Estão me ouvindo? Sim, sim. Tá bom. Então, vou reduzir tudo numa mesma base de potência. Toda ela. Então, vamos começar. Esse 9, qual é a base dele? Base 3. Então, eu vou botar, ó, 9 é 3 elevado ao quadrado. 49, 7 elevado ao quadrado. E o 4 está fora. Bonitinho aqui o 4, ó. Nossa, bonitinho nada. Venha. Aqui já está na base. Já que aqui já está na base, o que é que eu vou fazer? Aqui eu não tenho 1. E aqui eu também tenho 1. Se eu tenho 1, potência de produto, eu já sei que vai ser 11 elevado à sexta. Embaixo, 13 elevado à sexta. Vezes. Já está na base, ó. 5 oitava. 3 oitava. Vezes. O 7 está na base, mas o 11 não. O 121 é 11 ao quadrado. Tá. 11 ao quadrado. Aqui está o 3. 169 eu já falei, que é 13. O 10 não está em fator primo. O 10, ele não tem uma raiz quadrada, ele não é uma potência quadrada. Então, o 10, quais são os números primos que formam o 10? É 2 vezes 5. Então, eu estou abrindo esse 10 aqui, ó. Esse 10 aqui. Eu vou abrir em 2 vezes 5. Elevado a terceira aqui fora, tá bonitinho, ó. Vezes. Mais uma vez, vou abrir aqui, ó, de novo, ó. O 10. 2 vezes 5. Tá o 5 aqui fora. O que é que eu vou fazer agora? Potência de produto, ó. Potência de produto. Agora eu não posso, mano. Desliga. Corrigindo questão. Desliga o microfone. 2 vezes 4, 8. 7. 2 vezes 4, 8. Está aqui o 11. E aí, gente, eu posso fazer assim, ó. Uma coisa só. E vou multiplicando. Por que uma coisa só? Porque numa fração, quem está em cima é numerador, quem está embaixo é denominador. Então, vou juntar todos os numeradores em cima, todos os denominadores embaixo. Então, 11 é a sexta, 13 é a sexta, 5 oitava, 3 oitava. Ó, o 7, aqui tem umzinho, ó. Se aqui tem umzinho, vai ficar 7 a terceira. Já aqui, ó, potência de produto. Se eu tenho 2 ali, 2 vezes 3, 6. Então, vai ficar 11 a sexta. Vezes 13. 13 a terceira. Esse 3 aqui, potência de produto, ó, vai entrar tanto aqui quanto aqui. Tanto no 2 quanto no 5. Então, ele vai ficar, ó, 2 a terceira. Que 3 feias da peste. A terceira.
Virou um Z. É, 5 a terceira. Em cima, próxima conta, eu tenho 7 a quinta. Mesmo raciocínio embaixo, ó. Umzinho, umzinho. Então, embaixo vai ficar, ó. 2 a quinta vezes 5 a quinta. Dúvidas, perguntas até então? Até agora não. Então, vamos lá. O que é que eu vou fazer aqui agora, ó? Vou chegar, facilitar a nossa vida. Quem tiver que copiar, printa logo a tela aí. Printa logo a tela que eu vou apagar lá em cima. Pera aí, professor, não apaga não. Não apaguei não. Printa logo. Por mim, pode apagar. Ok. Galera, tá aqui em alta, ó. Ó, só a leitura rápida. Bru, Joyce, Luana, Magda, Matheus, Midian, Mirella, Mônica, Poliana, Rosemary, Sara, Stephanie, Tawane, Tainá, Cristina, Thaís, Fernandes, Thaís, Sacatas, Tamires, todo mundo aqui online no YouTube. A gente tá junto, viu, gente? Ok. Maravilha, maravilha. Bom ver vocês, tá? Ok, Elisa. É por isso que eu preciso apagar, tá? Vamos lá. Então, vou apagar aqui agora. Pronto. Vou caçar todos iguais. Primeiro, olha para cá, olha para cá. Se eu tenho dois dividido por 2, 1. 5 dividido por 5, 1. Se eu tenho 11 elevado à sexta dividido por 11 elevado à sexta é quanto? 1 também. Então, todo mundo que for igual vai dar 1. Eu dividido por eu dá 1. Então, ó. Cortei. Vamos lá. Vamos ver se eu tenho mais algum outro igual. Tenho sim. Gente, olha para cá. Que expoente é esse? 8. Que expoente é esse? 3. E esse? 5. 3 não é multiplicação? Não é multiplicação? Se é multiplicação, eu vou somar os expoentes. Ó, 3 com 5 é 8. Certo? Peraí. Pediam respondendo a Bruna. Então, aí no caso, a gente está somando o expoente, né? 3 mais 5 para dar 8. Exatamente. Aí a gente corta os dois. Exatamente. Pediam, só estou respondendo a colega aqui. A pergunta de Bruna... Ela falou, professor, é necessário abrir o número toda vez que não der para simplificar o 10? Não. É porque eu já sabia que aqui em cima tinha um 5. Se lá em cima tem um 5, para eu simplificar embaixo, teria que aparecer esse 5. Que foi esse 5 e esse 5. Como foi que eles apareceram? Porque eu abri o 10, tá lembrado? Esses dois aqui, ó. Esses dois aqui. Estavam formando o 10. Esses dois aqui estavam formando o 10. Então, foi por isso que eu já abri. Só por causa desse 5 de cá. Certo? Se já tivesse surgido um 10 lá em cima, eu tinha cortado. Eu não tinha aberto ele. Certo? Mas como não surgiu, então cortei aqui, cortei aqui, cortei aqui. Certo? Porque aqui embaixo vai surgir o 8. Então, vamos lá. Vamos para o próximo exemplo.
Próximo exemplo, eu tenho aqui, ó, 3 oitava cortando com 3 oitava. Se liga aqui, ó. Ó. 5 com 3 dá 8, né? Que é exatamente 8 daqui, ó. O que é que eu vou fazer? Vou cortar. Vou cortar. Ó. Tchau, tchau, tchau. Agora eu tenho 13. Eu tenho sobrou esse, sobrou esse, sobrou esse, sobrou esse. Foi isso que sobrou. Deixa eu só ver mais uma coisa. Cadê o problema? Eu esqueci de multiplicar, ó. Deixa eu mostrar uma coisa a vocês aqui, ó. Deixa eu voltar tudo aqui. Que eu esqueci de multiplicar esse carinha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Esse cabra aqui. Esse cabra. Deixa eu botar de outra cor. Esse carinha aqui, ó. Tá vendo que eu peguei esse 169, esse 169 aqui tem que dar 2, ó. Aqui vai dar 2, ó. Porque 169 é 13 ao quadrado. E quando eu fizer 2 vezes 3, vai dar 6. E não 3, ó. Vai dar 6. Eu tinha esquecido de multiplicar esse cara. 2, 13, né? E aí vai cortar os 2, 13. Então, ó, printa aí que não printou. Eu agora corrigi. O 169 é 3 ao quadrado. Printa aí, ó. Já printei. Só tô esperando aqui a Thaís Sakata responder, que ela disse, professor, não entendi. Saber. Não entendi, professor. Você esqueceu de multiplicar qual? Esse aqui, ó. Vou botar aqui do ladinho, ó. 169 sobre 10. O 3 aqui fora, ó. Esse cara aqui, ó. O que foi que aconteceu? Quem é 169? É 13 ao quadrado. Se o 3 está fora, 2 vezes 3, 2 vezes 3, dá o quê? Ah, igual a 6, entendi, aqui. Entendi, agora entendi. Peraí. Gente, todo mundo, não importa o canal, sobretudo a galera do YouTube que está digitando no chat. Quando falar, professor, eu estou confusa, não entendi, eu preciso saber o quê. O que é que você não entendeu? Define, professor, eu não entendi isso, não entendi aquilo. Como Bruna fez agora há pouco, ela falou, não tinha entendido 10 e ela explicou que ela não tinha entendido, certo? Então, vou apagar aqui e eu vou voltar a resolver a parte de baixo. E aí já vou responder a galera que não entendeu. Galera que não entendeu, se liga, gente. 2 dividido por 2 é 1. 5 dividido por 5 é 1. 10 mil dividido por 10 mil é 1. 1 milhão dividido por 1 milhão é 1. Qualquer coisinha dividido por qualquer coisinha também é 1. Então, se eu faço 2 oitava dividido por 2 oitava, também vai ser 1. Professor, e por que vai ser 1? Propriedade de potência, conserva a base, subtrai os expoentes. Na divisão, expoente subtrai. 8 menos 8 é 0. 2 elevado a 0
é igual a 1. Certo? Então, quem não entendeu aí, Thaís Sakata, você entendeu agora? Ok, Thaís, entendeu? Deixa eu ver aqui agora. Tawane Messias, você entendeu agora? Então, vou voltar aqui para cortar, ó. 3 oitava com 3 oitava, 11 a sexta com 11 a sexta. Vou somar, ó. 3. Epa. Eu agora comi gente aqui, ó. Tem um 5 ali, ó. É, eu sei. É aqui. Já sei onde tem um 5. Pera aí. É que eu apaguei muito grande. Me lembra de eu calibrar essa tela, por favor. Que tem horas que ela tá pulando. Calibrei agora. Não. 5 oitava. 5 a quinta. Pronto. Completei o que estava faltando, tá? 2 a quinta, 5 a quinta. Então, vamos lá, vamos voltar. Cortei, ó, 3 oitava com 3 oitava, 11 a sexta com 11 a sexta. Ó, 7. 3, 5. 3 mais 5, 8. Então, vou cortar, ó, 8 com 8. O 5, ó, o 5. 3 com 5. Vou cortar lá, vai dar 8. 5 oitava, cortei com 5 oitava. 13 a sexta com 13 a sexta. O que é que sobra? Se eu cortei tudo em cima, então em cima eu tenho 1. Embaixo, o que é que sobrou embaixo? 2 a terceira com 2 a quinta. Multiplicação, conserva a base, soma os expoentes. 2 oitava. 2 oitava é 256. Um dividido por 256, a resposta vai ser 0. Vou apagar embaixo, ok? Para fazer aqui a divisão. Professor. Oi. Tem como explicar novamente, por favor? Quem pergunta? Tiele. Tiele, vamos lá. Professor, mas então por que, que tem a tabela sendo que seria a potência de 5? Nada, só te enganar. Aquela tabela foi só para enganar a nossa mente, velho. Exatamente. Um absurdo isso. Sacanagem. Sacanagem. Mesmo, porque esse exercício, olha, professor, eu só não te chamei de santo, porque de resto, você não tá entendendo. Eu fiquei brava, não consegui resolver, travei, olhei, falei, meu Deus, que é isso aqui? Ficava olhando para o exercício, olhando, tá tentando entender aqueles números. Quem tá falando agora? Era a Aline, eu. Aline, travou aí? No Jitsi? Não, tá normal. Você tá escrevendo alguma coisa na lousa? Agora escrevi. Dá pra ver. Essa questão número 1 é tão difícil que até o computador do David travou, velho. Rapaz, o bicho bugou, tá vendo, velho? Foi. Tá vendo? Ele tava na maldade com a gente. Foi por isso que ele passou aquelas questões. Foi o diabo. Pera aí, rapidinho. Deixa ele destravar aqui. Só me deixa, você superou nessa questão.
Pera aí, gente. Outra coisa. Pera aí. Já sei o que é. Quando a bateria fica fraca do computador, ele começa a travar, dá riquezinho. Pera aí. Agora tá ok. Agora vai ficar ok tudinho. É isso mesmo. Pronto. Professor. Oi, gente. É ali. A Kelly mandou mensagem aqui no chat falando que para ela não tá conseguindo assistir no YouTube e que tá travando muito. É que isso. Ela perdeu algumas partes. Foi isso. Travou. Quando travou, parei, porque eu vejo aqui no tempo real. Eu vejo o computador do YouTube aqui, tá ligado aqui de meu lado, gente. Tá? Travou por causa disso, que a bateria do computador estava muito baixa aqui, ó. Aqui vocês veem a bateria, ó. Estava muito baixa, tá? Então, se a bateria aqui estiver muito baixa, estava abaixo de 20%, trava. Foi isso que aconteceu, tá? Mas não se preocupa, não. Eu estou acompanhando tudo aqui, um computador colado com o outro. E aí eu vejo em tempo real quando trava, quando os alunos uma pergunta. Vou voltar aqui para a resolução. Beleza. Agora vamos lá. Aqui, ó. 3/8. Cortei, fala. Professor. É a Malu. Então, tem outra pessoa ligada. Então, quando não sobra nada em cima, a gente põe um porquê. Conseguiu me entender? Pera aí, Malu, rapidinho. É que eu tô respondendo ao tal Anne Messias. Sem problema. Rapidinho. Que diabo é isso? Tawane. Gente, espera aí que eu vou ter que parar aqui uma coisa.